Olá, turma, tudo bem com vocês? Eu sou a professora Cíntia, professora de História. E hoje nós vamos para a aula número 40 do sexto ano. O assunto é Roma Antiga, Formação e Monarquia. Para o desenvolvimento dessa aula, temos alguns objetivos. São eles: definir a localização de Roma Antiga, características geográficas e povos que a formaram, reconhecer o mito fundador de Roma, apontar a divisão da história romana, identificar o conceito, características e função do Senado na monarquia romana, descrever a sociedade romana e explicar como se deu a mudança de monarquia para a república na Roma Antiga. Antes de mais nada, o que será que eu estou esperando? Vocês pegarem os materiais para a aula de hoje. Livro didático, aquele que contempla esse assunto, caderno de história para fazer as anotações das principais informações, assim como lápis, caneta e borracha. Se você já tem tudo isso em mãos, podemos continuar. Roma, de acordo com os estudos, com os vestígios históricos, teria sido fundada em meados do século 8 a.C. na Península Itálica. Não quer dizer que Roma era aquele pedacinho tão pequeno lá da Itália, que hoje é a capital da Itália. É muito maior, tá? E Roma nasceu às margens do Rio Tibre. Rio Tibre é um dos principais rios de Roma. Ainda, vestígios encontrados no Monte Palatino indicam que aquela época ali se formou uma comunidade composta por diversas aldeias de latinos. Latinos seria um dos povos que começaram a entrar na Península Itálica por volta de 2200 a.C., assim como os sanitas, os etruscos, os gregos e os cartagineses. Essa comunidade se beneficiava com o quê? Com acesso rápido às águas do Tibre. Lembrem-se que as primeiras civilizações, elas nascem próximas de rios, principalmente por conta do uso da água na agricultura. E ainda beneficiavam-se com as águas do Mar Tirreno para escoamento de mercadoria, transporte, entre outros. Além disso, devido à proximidade das cordilheiras dos Alpes, que se formavam formava uma grande barreira natural, que de certa forma protegia contra a invasão dos inimigos. Existe uma explicação mítica da fundação de Roma, que é a lenda do Rômulo e Remo. Talvez vocês já tenham visto essa imagem em algum livro de história, livro de sexto ano, às vezes um livro lá da primeira série do ensino médio. Essa imagem é muito famosa. Nós vamos compreender hoje de onde foi tirado tudo isso. Amúlio, irmão do rei Numitor, deu um golpe de estado e apoderou-se da coroa e fez ainda Numitor seu prisioneiro. E isso no reino de Alba Longa. O Numitor, ele tinha uma filha, a Reia Silva, que para evitar que ela tivesse filhos herdeiros para depois assumir o trono, o Amúlio aprendeu numa escola de vestais, confinando ela à castidade. Porém, Marte, ou Ares para os gregos, acabou entrando nessa escola de vestais e desposou a Reia, que acabou dando à luz aos gêmeos, Rômulo e Remo. Como a Reia tinha medo que alguém matasse, fizesse mal para os seus filhos, o que ela fez? Ela os colocou num cesto e abandonou nas águas do rio Tibre, o principal rio de Roma. Os meninos acabaram sendo encontrados por uma loba, que os amamentou até serem acolhidos por um casal de pastores. Quando o Remo, ele ficou adulto, ele acabou se indispondo com pastores vizinhos. E estes levaram o Remo até a presença do tio, do Amúlio, que acabou aprisionando. Fausto,
que era um dos camponeses, aquele que acolheu Rômulo e Remo, revelou a Rômulo as circunstâncias de seu nascimento. Disse que ele era herdeiro do trono, filho da Réia Silva, com Deus Marte. E o que aconteceu? O Rômulo foi até o palácio, libertou o irmão, matou o Amúlio e ainda libertou o seu avô, o Numitor, para voltar ao reino de Alba Longa. Numitor, então, recompensou os netos, dando-lhes direito de fundar uma cidade junto ao rio Tibre. Mas eles entraram em uma árdua disputa. Estavam disputando por poder, quem ia mandar mais? E onde essa cidade se fundaria? O que aconteceu? Remo, enciumado por não ser o escolhido, zombou do irmão e num salto atravessou o sulco, sendo morto por Rômulo, que o enterrou no Aventino. Assim nasceu Roma, que recebe este nome em homenagem a Rômulo, que teria sido o primeiro rei de Roma. Professora, mas essa história de duas crianças ser alimentadas, conviver com lobos, isso é impossível. Pesquise na internet a história de duas meninas, Amala e Kamala. Elas foram encontradas convivendo com lobos. São meninas que tinham hábitos iguais dos animais, se alimentavam como eles, né? Não tinham essa questão desse domínio que temos sobre talheres, entre outras situações. Quando elas foram encontradas, os cientistas a levaram, tentaram inseri-las junto à civilização, à sociedade, mas elas não resistiram. É muito interessante. E fora que da parte da ficção, nós temos o menino Mowgli, o menino lobo. Também, de certa forma, trata um pouquinho. Mas Amala e Kamala, com certeza, elas aconteceram de verdade, tá? A história romana, para ser melhor estudada, compreendida, ela foi dividida pelos estudiosos em três períodos. O período monárquico, da monarquia, o período da república e o período do império. Nessa aula, especificamente, estudaremos sobre a monarquia. A monarquia, ela iniciou ali no século 7 a.C., quando os etruscos, um dos povos que compuseram os romanos, né, se espalharam pela planície do Lácio e incorporaram Roma a seus domínios. Roma tornou-se, então, um centro comercial e uma cidade-estado, assim, muito importante para eles ali na região. Em tal período, Roma era governada, então, por reis que eram escolhidos pelo Senado, também conhecido por Conselho de Anciãos. Era um conselho formado por chefes das famílias aristocráticas, aquelas que dominavam, que tinham poder em Roma. Reis deveriam ouvir a opinião do Senado em todas as questões relacionadas à cidade-estado e dependiam das assembleias para garantir seu poder. No fundo, o rei não mandava, quem mandava mais de fato era o Senado. A economia nesse período, dentro da Roma Antiga, era baseada em atividades agropastoris. A sociedade, por sua vez, era dividida em quatro grupos. Nós tínhamos, primeiramente, os patrícios, abaixo deles, os clientes, plebeus e, por último, escravos. Patrícios eram as famílias aristocráticas. É aquela família, aquelas poucas famílias que tinham mais poder, porque elas eram consideradas descendentes dos fundadores de Roma. Eles eram muito ricos e ainda possuíam gado e terras. Abaixo deles ficavam os clientes, que também eram famílias que haviam se originado em Roma, mas não tinham terras ou meios de subsistência, ou seja, meios para sobreviver. Então, elas ligavam-se aos patrícios numa relação de dependência, ou seja, elas prestavam serviços aos patrícios em troca de proteção e também ajuda.
A condição de cliente era hereditária, passava de pai para filho. Os filhos dos clientes permaneciam obrigatoriamente ligados à família de quem seus pais eram clientes. Se eu era uma família patrícia, família dos Cordeiro, aí iriam ter os meus clientes, os filhos dos filhos dos filhos dos filhos dos meus clientes, iriam sempre servir a minha família, dos meus filhos, dos filhos dos filhos dos meus filhos. Só para vocês terem uma noção. Os plebeus, eles tinham origem em povos estrangeiros ou em povos que foram subjugados pelos romanos, colocados meio que para escanteio. Eles executavam funções dentro do comércio, no artesanato, na agricultura e também na criação de rebanhos, pecuária, que a gente vai chamar. Tinham poucos direitos políticos, não davam grandes coisas dentro de Roma e eram obrigados a servir no exército, quer queira, quer não. Os escravos, por sua vez, a base da pirâmide social romana, eram um pouco numerosos no início, ali no período monárquico. Vocês vão ver que a cada tempo ali na República, mas principalmente no Império, isso vai aumentando. Quem era escravo em Roma? Prisioneiros de guerra e pessoas que não conseguiam pagar suas dívidas. Quando a gente fala em escravidão dentro do Brasil, a gente já relaciona isso a africanos, a negros. Aqui em Roma, não necessariamente, tá? Isso que fique bem claro para vocês. Os escravos eram considerados propriedade do senhor e faziam os trabalhos braçais. Vocês vão ver que o trabalho ele vai ser ligado a um castigo. Tripalium era um castigo utilizado pelos romanos, então quem cumpria esse castigo era escravo mesmo, era aquela pessoa mais inferior. Durante esse período, ou seja, o período da monarquia, Roma foi conquistada pelos etruscos. O último rei etrusco, Tarquínio, o soberbo, tentou se aproximar da plebe, mas isso não foi bem visto. Então, os patrícios, com medo de perder seu poder, sentindo-se ameaçados, acabaram derrubando Tarquínio, o soberbo, do poder, assumindo então o controle de Roma e implantando a República em 509 a.C. Na próxima aula, nós continuaremos a estudar sobre Roma Antiga e agora iremos compreender como funcionava a República nesse período histórico. Agora vocês vão fazer a atividade que tem por objetivo revisar a aula de hoje, assim como fixar algumas informações específicas que serão utilizadas futuramente. Bons estudos a todos, um abraço, até a próxima e tchau!